Aí assim, ó, dedinho de dola. Se tiver internet, eu boto no grupo. Esse bicho aí vai ficar imoral pra subir, né? Doido, olha da rua. Agarrou pela canela, puxando, puxando. Se é covarde, esse bicho aqui é covarde. Ele sai quando o outro tá morrendo, ele dá uma botada nele. Ele vai sair já. De dólar? É. As galas estão separadas. Porque todo jeito tem o dedo, foca o dedo da perna esquerda, pra esquerda, estourar todo dia. Tá escutando o outro já ali, ó. O meu que tem que soltar é isso, ó. Tem uma pular, ele pega pra pular. Aí assim, ó, dedinho de dólar. Se tiver internet, eu boto no grupo. Esse bicho aí vai ficar imoral pra subir, né? Doido, que olha da rua. Agarrou pela canela, puxando. Se é covarde, esse bicho aqui é covarde. Ele sai quando o outro tá morrendo, ele dá uma botada nele. Ele vai sair já. Corre. É dedinho de dólar? É. As galas estão separadas. Porque todo jeito tem o dedo, foca o dedo da perna esquerda, pra esquerda, estourar todo dia. Tá escutando o outro já ali, ó. O momento que eu tenho que soltar é isso, ó. Tem uma pular, ele pega pra pular. Bom. Aí assim, ó, dedinho de dólar. Se tiver internet, eu boto no grupo. Esse bicho aí vai ficar imoral pra subir, né? Doido, que olha da rua. Agarrou pela canela, puxando. Se é covarde, esse bicho aqui é covarde. Ele sai quando o outro tá morrendo, ele dá uma botada nele. Ele vai sair já. Corre. É dedinho de dólar? É. As galas estão separadas. Porque todo jeito tem o dedo, foca o dedo da perna esquerda, pra esquerda, estourar todo dia. Tá escutando o outro já ali, ó. O momento que eu tenho que soltar é isso, ó. Tem uma pular, ele pega pra pular. Aí assim, ó, dedinho de dólar. Se tiver internet, eu boto no grupo. Esse bicho aí vai ficar imoral pra subir, né? Doido, que olha da rua. Agarrou pela canela, puxando. Se é covarde, esse bicho aqui é covarde. Ele sai quando o outro tá morrendo, ele dá uma botada nele. Ele vai sair já. Corre. É dedinho de dólar? É. As galas estão separadas. Porque todo jeito tem o dedo, foca o dedo da perna esquerda, pra esquerda, estourar todo dia. Tá escutando o outro já ali, ó. O momento que eu tenho que soltar é isso, ó. Tem uma pular, ele pega pra pular. Bom.
Aí assim, ó, dedinho de dólar. Se tiver internet, eu boto no grupo. Esse bicho aí vai ficar imoral pra subir, né? Doido, olha pra rua. Agarrou pela canela, puxando, puxando. Se é covarde, esse bicho é covarde. Ele sai quando o outro tá comigo, ele dá uma botada nele. Ele vai sair já. É, todo jeito tem o dedo de foco dele que dá uma perna esquerda, pra esquerda, estourar todo jeito. Tá escutando o outro ali, ó. O meu que eu tenho que soltar é isso, ó. Tem uma pular, ele pega pra pular. Aí assim, ó, dedinho de dólar. Se tiver internet, eu boto no grupo. Esse bicho aí vai ficar imoral pra subir, né? Doido, que olha pra rua. Agarrou pela canela, puxando. Se é covarde, esse bicho é covarde. Ele sai quando o outro tá comigo, ele dá uma botada nele. Ele vai sair já. Corre. É dedinho de dólar? É. As galas estão separadas. Porque todo jeito tem o dedo de foco dele que dá uma perna esquerda, pra esquerda, estourar todo jeito. Tá escutando o outro ali, ó. O que eu tenho que soltar é isso, ó. Tem uma pular, ele pega pra pular. Bom, tá bom. Aí assim, ó, dedinho de dólar. Se tiver internet, eu boto no grupo. Esse bicho aí vai ficar imoral pra subir, né? Doido, que olha pra rua. Agarrou pela canela, puxando. Se é covarde, esse bicho é covarde. Ele sai quando o outro tá comigo, ele dá uma botada nele. Ele vai sair já. Corre. É dedinho de dólar? É. As galas estão separadas. Porque todo jeito tem o dedo de foco dele que dá uma perna esquerda, pra esquerda, estourar todo jeito. Tá escutando o outro ali, ó. O meu que eu tenho que soltar é isso, ó. Tem uma pular, ele pega pra pular. Aí assim, ó, dedinho de dólar. Se tiver internet, eu boto no grupo. Esse bicho aí vai ficar imoral pra subir, né? Doido, que olha pra rua. Agarrou pela canela, puxando. Se é covarde, esse bicho é covarde. Ele sai quando o outro tá comigo, ele dá uma botada nele. Ele vai sair já. Corre. É dedinho de dólar? É. As galas estão separadas. Porque todo jeito tem o dedo de foco dele que dá uma perna esquerda, pra esquerda, estourar todo jeito. Tá escutando o outro ali, ó. O meu que eu tenho que soltar é isso, ó. Tem uma pular, ele pega pra pular. Bom, tá bom.
Aí assim, ó, dedinho dedola. Se tiver internet, eu boto no grupo. Esse bicho aí vai ficar imoral pra subir, né? Ele sai quando o outro tá movendo, ele dá uma botada nele. Vai sair já. Qual é? É dedinho de dedola? É. As galas estão separadas. Porque todo jeito tem os dois focos dele da perna esquerda, pra esquerda, estourar todo dia. Tá escutando o outro ali, ó. O momento que eu tenho que soltar é isso, ó. Tem uma pular e ele pega pra pular. Bom, tá bom. Aí assim, ó, dedinho dedola. Na internet eu boto no grupo. Esse bicho aí vai ficar imoral pra subir, né? Doido, doido. Olha lá, rua. Agarrou pela canela, puxando. Se é covarde, esse bicho é covarde. Ele sai quando o outro tá movendo, ele dá uma botada nele. Ele vai sair já. Qual é? É dedinho de dedola? É. As galas estão separadas. Porque todo jeito tem os dois focos dele da perna esquerda, pra esquerda, pra esquerda, estourar todo dia. Tá escutando o outro ali, ó. O momento que eu tenho que soltar é isso, ó. Tem uma pular e ele pega pra pular. Aí assim, ó, dedinho dedola. Se tiver internet, eu boto no grupo. Esse bicho aí vai ficar imoral pra subir, né? Doido, doido. Ele sai quando o outro tá movendo, ele dá uma botada nele. Ele vai sair já. Qual é? É dedinho de dedola? É. As galas estão separadas. Porque todo jeito tem os dois focos dele da perna esquerda, pra esquerda, pra esquerda, estourar todo dia. Tá escutando o outro ali, ó. O momento que eu tenho que soltar é isso, ó. Tem uma pular e ele pega pra pular. Bom, tá bom. Aí assim, ó, dedinho dedola. Se tiver internet, eu boto no grupo. Esse bicho aí vai ficar imoral pra subir, né? Doido, doido. Olha lá, rua. Agarrou pela canela, puxando. Se é covarde, esse bicho é covarde. Ele sai quando o outro tá movendo, ele dá uma botada nele. Ele vai sair já. Qual é? É dedinho de dedola? É. As galas estão separadas. Porque todo jeito tem os dois focos dele da perna esquerda, pra esquerda, estourar todo dia. Tá escutando o outro ali, ó. O momento que eu tenho que soltar é isso, ó. Tem uma pular e ele pega pra pular.
Aí assim, ó, dedinho de dólar. Se tiver internet, eu boto no grupo. Esse bicho aí vai ficar imoral pra subir, né? Olha a garrua. A garrua pela canela, puxando. Se é covarde, esse bicho aqui é covarde. Ele sai quando o outro tá movendo, ele dá uma botada nele. Ele vai sair já. De dólar? É. As galas estão separadas. Porque todo jeito tem o dedo, foca o dedo da perna esquerda, pra esquerda, estourar todo dia. Tá escutando o outro já ali, ó. O meu que eu tenho que soltar é isso, ó. Tem uma pular e ele pega pra pular. Aí assim, ó, dedinho de dólar. Se tiver internet, eu boto no grupo. Esse bicho aí vai ficar imoral pra subir, né? Doido, porque olha a garrua. A garrua pela canela, puxando. Se é covarde, esse bicho aqui é covarde. Ele sai quando o outro tá movendo, ele dá uma botada nele. Ele vai sair já. Olha. É dedinho de dólar? É. As galas estão separadas. Porque todo jeito tem o dedo, foca o dedo da perna esquerda, pra esquerda, estourar todo dia. Tá escutando o outro já ali, ó. O meu que eu tenho que soltar é isso, ó. Tem uma pular e ele pega pra pular. Aí assim, ó, dedinho de dólar. Se tiver internet, eu boto no grupo. Esse bicho aí vai ficar imoral pra subir, né? Doido, porque olha a garrua. A garrua pela canela, puxando. Se é covarde, esse bicho aqui é covarde. Ele sai quando o outro tá movendo, ele dá uma botada nele. Ele vai sair já. Olha. É dedinho de dólar? É. As galas estão separadas. Porque todo jeito tem o dedo, foca o dedo da perna esquerda, pra esquerda, estourar todo dia. Tá escutando o outro já ali, ó. O meu que eu tenho que soltar é isso, ó. Tem uma pular e ele pega pra pular. Aí assim, ó, dedinho de dólar. Se tiver internet, eu boto no grupo. Esse bicho aí vai ficar imoral pra subir, né? Doido, porque olha a garrua. A garrua pela canela, puxando. Se é covarde, esse bicho aqui é covarde. Ele sai quando o outro tá movendo, ele dá uma botada nele. Ele vai sair já. Olha. É dedinho de dólar? É. As galas estão separadas. Porque todo jeito tem o dedo, foca o dedo da perna esquerda, pra esquerda, estourar todo dia. Tá escutando o outro já ali, ó. O meu que eu tenho que soltar é isso, ó. Tem uma pular e ele pega pra pular. Bom.
Aí assim, ó, dedinho de dólar. Se tiver internet, eu boto no grupo. Esse bicho aí vai ficar imoral pra subir, né? Doido, olha pra rua. Agarrou pela canela, puxando, puxando. Se é covarde, esse bicho aqui é covarde. Ele sai quando o outro tá comigo, ele dá uma botada de vídeo. Ele vai sair já. É, todo jeito tem o dedo de foco dentro da perna esquerda, para a esquerda, estourar todo jeito. Tá escutando o outro ali, ó. O outro que eu tenho que soltar é isso, ó. Tem uma pular, ele pega para pular.